beleza. Eu acho que é muito mais corajoso tu mudares completamente a tua vida, o que vestes, o que comes, o que bebes, e preocupado com a ética animal e tudo mais, não é? Estás a comparar isso com tirar os pelos do cu? Tem muito, exatamente, do que assumires, isto não é nada, do que assumires que fazes depilação ou não. Porque é que isto vai dar? Dá-te muito mais problemas a outra conversa do que dizeres publicamente que não tens pelos no rabo. Não concordas comigo, mas há. É que eu estou-te a sentir com muito mais pruridos a falar sobre isto do que sobre a ética animal. Eu não estou com pruridos nenhums, então. Não, disseste, acabaste de dizer que vais ter problemas a falar por teres falado sobre isto. Porquê? Não, porque vai ser isolada esta conversa. Não. E vais ser... Sabes como é que é? Mas eu estou tranquilo. Claro que agora. Mas Arra, tu tens 30 anos. Agora, será que isto pode ir para uma revista? E se for? Estranho. E qual é que é o problema, Manzarra? Tu estás ainda preocupado com aquilo que dizem? Não, não. Já passaste essa fase. Houve uma fase em que a tua vida... Não deixa de ser uma coisa íntima, não é? A tua vida privada... Agora é que eu estou a pensar nisto, não é? É íntimo? Sim, mas... Repara, ouve lá. Bom, aqui para nós pus-me demais. Não, Manzarra, não. Faz-me sentir tão confortável a revista, que eu... A revista... Pensa bem. Uma revista que vá publicar isso... Eu poderia dizer isto numa alta definição? Podias. Sim, aquelas duas da tarde ali na SIC com o Codina Oliveira. O que é que diz o teu esfíncter? E tu dizes... Central Park. É um Central Park. Central Park. É um Central Park. É o que diz o meu esfíncter. Estou no Central Park. O teu esfíncter diz: estou no Central Park. Que situação. Não, ouve lá. Agora, não. Mas a propósito das revistas, pá, tu houve uma altura, tu bem mais do que eu nunca fui alvo de nada. Sabes porquê? E tu, pronto, tens aquela relação com uma pessoa pública, não é? Com a Jéssica, não é? E isso, tu, não sei se estavas preparado para isso, te incomodou, se foi uma coisa que. Agora não se vê falar, não falas sobre a tua vida privada. Porquê? Antes de mais, deixa-me só esclarecer as pessoas. Não há muitas coisas sobre ti porque tu moras longe. Então os repórteres não têm muito dinheiro para gasolina. Não é? É verdade. E têm medo de ir para aquela zona. Portanto, ninguém se mete lá, não é? Bem pensado. Não, mas a verdade é que já me chateia muito com isso e já mexeu muito hoje, comigo. E envolveu tribunais e etc. Hoje em dia. Tribunais? Chegaste a pôr revistas em já tribunal? Já tive duas revistas em tribunal. Ganhaste. Uma ganhei, outra perdi. Insinuaram coisas sobre a tua vida? Sim, já insinuaram muitas vezes. E sempre que há alguma coisa onde eu possa pegar, chega para porque, cá. Sei lá, acho que vale a pena o esforço, pelo menos para aprenderem, sim. Ou para não voltarem a fazê-lo. Sim, isto agora é uma conversa séria, porque de facto é sério, não é? É muito chato. As pessoas às vezes não percebem bem o que é, principalmente a parte dos paparazzis, de uma pessoa ser fotografada em situações em que tu não, completamente inesperadas. É muito traumatizante depois ver essas fotografias numa revista ou numa capa de uma revista e pensar, foi devassada a tua vida. Poderia ter sido uma outra qualquer situação em que em qualquer situação da tua vida isto pode acontecer. Ainda para mais hoje em dia que as pessoas têm os telefones e os telemóveis. E às vezes isso acontece, não é? As pessoas tiram fotografias e tal. Yeah. Eu confesso, pá, eu não sei se tem a ver com o facto de eu não ser um gajo muito mainstream, mas nunca me aconteceu. E se um dia me acontecer, eu não sei como é que vai ser a minha reação, sabes? Eu vou ficar, eu não sei, depende do grau de fodido que fico. Pois. Porque eu sou maluco, não é? Eu posso depois também tirar a fotografia. Ah, quem é que mas foi sabes que eu tenho, mas eu tenho uma ideia que é gira. Quem é que foi a minha ideia era... Vou explorar esta ideia, vai lá se não achas esta ideia gira. Que é, porque depois tu consegues descobrir, porque está lá o número dos quem fotógrafos. Quem foi? Não, era fazer a era fazer era a mesma coisa? O paparazzi high deles. Five. Era exatamente isso, meu. Era exatamente isso, porque é muito fácil. Ah, é? Ver quem então é o nome, foi a Maria Gonçalves? Entrar. Sim, senhor. E vamos Maria fazer. Então vamos lá agora acompanhar um dia na vida da Maria. E faz Maria um blogzito. Um blogzit. Partilha disso só para 800 mil no meu Face. Sim, e olha, conta comigo também que eu faço também. Partilhamos. Ou Unas, queres partilhar? E com certeza. E faz-se uma cena. A vida da Maria Gonçalves. Que é para as pessoas perceberem. Só que depois o problema é que depois são as vinganças. E depois entras num clima bélico. Depois de querer encher furar mais a tua vida e não sei o quê. Pois, não sei, depende, lá está, depende do grau de do grau. Mas também é chato. De a não ser que se encontre um alter ego. Ah, porque é que eu fui contar? Ah, agora já sabe. Que encontrar, não é? Que é tipo... Um perfil falso, não é? E não sei, pá, não sei. Eu como nunca me aconteceu, nem sei como reagiria. Às vezes penso disso. Ou então, pegar um taco de beisebol e entrar por ali dentro e partir a cara às pessoas todas que lá estão. Mas também isso seria chato. Não sei, nunca me aconteceu. Não faço ideia. Bom,
João Mazarra, a tua cena é televisão, mas não é só televisão. Ao ponto de tu dizeres com alguma tranquilidade que não dependes da televisão. Não é? Verdade, sim. Televisão para ti, se tu amanhã deixasse de fazer televisão, não era dramático para ti? Isto é uma pergunta séria, meu caro. Tem várias nuances. Olha, ainda bem que falas sobre isto, porque é um tema de facto interessante. Há uma parte em mim que é uma coisa que felizmente tenho, que é... Eu não gosto muito de coisas caras nem de luxo. Ou seja, eu não tenho filhos, não é? Não tenho uma família. Ou seja, eu não preciso efetivamente de muito dinheiro. Ou seja, não tenho sequer essa ambição monetária, ou seja, não tenho essa ganância. Uhum. Tenho a ganância de fazer coisas que gosto. Okay? E há coisas que gostas que estão um bocadinho caras. E eu quando... Às vezes, não é? Sim. Estou a falar a nível profissional. Ah, sim, ok. Então, e tenho alguns projetos paralelos à televisão que me dão um gozo tremendo. Por exemplo, o facto de ter duas boxes, eu vou ter agora uma terceira box de crossfit. O facto de, na altura, gostar muito de ter um restaurante e estou a pensar em ter um projeto também na área. Ou seja, são coisas onde também me sinto pleno. Preenchido, sim. Preenchido, pleno. Sim. A televisão, de facto, dá um bom conforto financeiro. Por enquanto, gosto ainda de fazer televisão. Às vezes tenho já algum desgaste, principalmente quando é um programa a seguir ao outro. Pode ser algo desgastante, mesmo a nível de imagem, e é muito tempo de exposição, porque uma pessoa quando está exposta é muito diferente quando não tem um programa. Eu, quando tenho um programa, há um assédio muito maior a vários níveis. Uhum. Depois, quando tenho, realmente sinto que há um... Há um decréscimo sim. E é bom ter esse decréscimo também. Uma pessoa fica numa perspectiva um bocadinho mais real. Respondendo à tua questão, não me lembro qual é. Não, é, não precisas de televisão. Ou seja, se amanhã deixasses fazer televisão, por alguma razão. Sim, teria outros recursos e outras áreas onde me sentia muito à vontade. E sentir-te-ias igualmente preenchido. Portanto, a cena das boxes. Tu vais lá diariamente, tu dás aulas, o que é que tu fazes? Se não é inscrição, perguntar a tua vida. Não, acima de tudo, vou, sou presente, sim. Mais numa do que noutra, tenho um sócio nessa área. É muito raro dar treinos, já aconteceu, mas dou e gosto, mas tenho lá os meus treinadores e não lhes quero tirar trabalho, não é? Sim. Eu vou quando um deles não pode, aí okay. Vou. Mas estás habilitado para dar aulas, porque tu tiraste um curso... Tirei um curso. Sim, senhor. E vou lá, estou todos os dias, treino praticamente todos os dias. Muito bem. E o restaurante? Agora deixaste-o ter, não é? Tinhas aquela sociedade no estádio. Desculpa, o que é que tu fizeste? Puxei isto. No estádio do Belenenses, já não fazes parte da. Então, estás-me a estragar isto. É pá, desculpa lá, não tenho posição. Põe-te a posição de lotes. Deixaste o restaurante, tu ias lá. Gerias, eu passava lá a minha vida. O que é que tu fazias lá? Era a parte, para mim tinha a parte toda conceptual. E era um sítio bem fixe, era fixe. E continua a ser? Quer dizer, continua a ser, embora. Já não é teu, pronto. Já não seja meu. Porque fiz num espaço que não seria muito esperado, criei ali uma petisqueira. Na altura nem sequer havia muitas, havia pá, uma ou duas em Lisboa. Depois é que houve um grande boom de petisqueiras e de petiscos e de tapas portuguesas e depois hambúrgueres e etc. E desenhei ali um conceito todo e um plano de negócio que acabou por correr muito bem, porque o Matateu e continua a estar cheio todos os dias e, de facto, financeiramente nunca foi interessante. A sério? Não. A restauração não é interessante. Só os restaurantes caros é que são interessantes. Os outros são é sempre... muito difícil. Difícil, porque, parecendo que não, o IVA é muito alto, os custos são muito altos, as despesas são... É tudo, são muitas despesas. E são... a conjuntura atual também não é... Mas fácil. A nível de projeto em si, eu gostava muito de estar ali, estava quase diariamente... E cozinhavas também? Não. Tinha um papel ativo na cozinha, na concepção dos petiscos com o chefe. Provavas e tal, sim senhor, gosto, sim senhor. Provava, sim, tinha levava algumas ideias, pesquisava muito na internet. Uhum. Mas depois tinha um cuidado com tudo, desde a decoração, aos talheres, às louças, a fazer os menus, fazia isso tudo com o meu sócio. Tu és um gajo com muitos talentos, mas Sim, eu poderia perfeitamente viver a fazer menus. Não, mas a sério, és um gajo proativo e que
isso é louvável. Não, mas eu gosto da parte dos conceitos e de criar ideias. E... És um criativo. Sim, sim. És um criativo. Gosto disso. És um criativo, Mazarra. Muito obrigado. E eu tenho pena que essa criatividade, sinceramente, aliás, tinha falado contigo na outra conversa que tivemos, em que estavas alterado pela doença, eu gostava de ver essa tua criatividade também posta em prática no audiovisual. Entendes? Porque eu acho, com todo o respeito pelas pessoas que fazem o programa Ídolos, que vai na sua 104ª edição, não sei qual é que é, sexta? Oitava? Sexta. Aquilo... pessoas que um dia te podem contratar? Não, dificilmente. Dificilmente. A televisão já não quer nada comigo. Este discursinho. É verdade. Mas já está a subir. Mas olha. Agora já estou a ver. É muito redutor para ti, estás a ver? Faz aquilo bem e com muita competência. Mas acho que é muito redutor. É um apresentador simpático, boa onda, mas é que acho que tu podias fazer, não sei, podias pôr em prática essa tua criatividade, apesar de não seres considerado um. Não te consideras um humorista? Ou és considerado? Ou consideras-te um humorista? Não me considero um humorista, mas és um tipo com a graça. A graça vive em ti. Com alguma graça e com alguma versatilidade. Sim. Porquê é que não pões isso em prática? Na net, por exemplo. Já pensaste nele? Aliás, já tiveste um projeto na net? Deixa-me que te diga que, embora tenhas essa tua opinião, que eu acho que é lixo. A minha opinião é que, não, a verdade é que, por exemplo, nesta nova edição do Ídolos, e até estando sozinho, acabo por ter uma outra liberdade que tento colocar em prática. Claro que é um programa muito formatado, que estou ali muito preso, mas é assim, sei lá, os programas obedecem a regras. Se formos a ver, os formatos até dos próprios talk shows também são todos muito semelhantes e formatados. Só que mas os talk shows tu podes sempre dar um cunho pessoal. Um talk show gira sempre em volta, um programa um bocadinho egocêntrico, gira à volta do apresentador. É assim, ali, não. Mas não podes dizer, os programas que eu apresento também têm sempre o meu cunho pessoal. Eu tenho o meu tema é só aquele, pronto. E fica ali preso um bocadinho àquele tema, mas, naturalmente, que é o tema do programa, e se as coisas foram bem, etc. Mas a forma como eu abordo os candidatos, os jurados, etc., é uma forma muito pessoal, e até as minhas brincadeiras, e etc. Enfim, reparem, é um formato seguro, mas que se eu faço, eu poderia perfeitamente ter recusado de fazer, mas havia esta aliciente de fazer sozinho e também queria fazer este programa numa fase agora também diferente da minha vida e ver como é que as coisas corriam. E acabei por aceitar e sinceramente até estou a gostar. Não. Estimados malucos, pedimos desculpa por esta interrupção. Passamos a um breve momento publicitário do nosso patrocinador. A conversa segue daqui a instantes. Esta aqui se amarra numa leitura enquanto toma um sol gostoso. Este se veste que nem Roberto Leal, mestre de karaté. Esta é uma missa. Não ligue pro bombadão de sunga vermelha. A parada é esse cara aqui, ó. Lorde Summersby, o mestre Miyagi, a Missy, a loira e até o Roberto Leal saem correndo que nem moleques. E assim se quebra o gelo. Você já viu uma festa mais maneira? Summersby. Olha só a chinesinha quebrando o gelo. Mas o meu escape criativo, assim como é o teu, não é? Acaba por ser muito da internet. Isso é brutal. E não me falo só no Rest Show. Eu muitas vezes faço aqueles meus videozinhos. Não sei se viste aquele vídeo de mergulho que fiz. Não sei se achaste divertido. Qual foi? Foi há quanto tempo? Foi o primeiro. Foi há cerca de um mês atrás. E fiz vários. No mergulho. Fiz vários vídeos debaixo d'água. Depois fiz uma edição e fiz como se narrava o meu mergulho do início ao fim. Ok. Não viste isso? Não, mas. Ah, é muito engraçado. É muito divertido. Mas vou ver. Esse vale mesmo a pena. Então tenho esse. Ou seja, vou fazendo pequenas coisas que acho interessantes, sei lá. Sendo do Ice Bucket foi muito giro também. Não sei se como é que foi o teu Ice Bucket? Foi aquele que eu fui para o Rocio e convidei as pessoas a tirar-me baldes de água. Isso foi giro. Isso foi muito giro. Às vezes tenho. Ah, e depois tenho as coisas que eu gosto de fazer também com as pessoas, de dormir a casa das pessoas, de levar pessoas aos Globos de Ouro, esse tipo de coisas, essas interações, eu acho giro. Parte do sucesso do teu, e tu tens muita gente a seguir no teu Facebook, é também porque mantens viva essa atividade, não é? Interagir com o público e... Mas estava a dizer-te que normalmente estes últimos minutos desta conversa, porque isto é uma conversa, sabes, Mazarra, isto não é uma entrevista. É descomprimir. Nós podemos estar aqui a olhar para o outro, um para o outro, ou então, não sei, se quiseres dizer alguma coisa sobre alguma coisa, se quiseres comentar alguma coisa sobre alguma coisa, é contigo, Mazarra, é contigo. Portanto, não sei. Não te sintas obrigado a nada, estás a ver?
Sim, diz o que tu quiseres, o que tu quiseres. Ou nada, o que tu quiseres. Não sei. Não sei, honestamente. Olha, por acaso tenho. Olha, eu não sei se tu recebeste essa mensagem, mas olha, mandei ao Salvador e ao César. Sim. E acho que a ti também. Sobre. Que era uma ideia de. Mas se calhar é, não sei se é interessante. Que era de fazermos um musical. Do Sal. Não era bem do Sal. Não, eu imaginava. Vê lá se isto é giro, que era. Que é um teatro, imagina isto. Sim. Que é bastidores do teatro. Os bastidores do teatro. Se calhar tu estás mais dentro do teatro, se calhar sabes se isto já existe ou não. Vês os bastidores, o público está a ver os bastidores, não é? Público, sim. Palco. Sim. Palco é os bastidores, não é? Uh-huh. Só que de quando em vez. Só que aqui nós somos nós, não é? Nos bastidores. Uh-huh. Só que às vezes roda e do outro lado é o palco. O palco, sim. E do lado do palco é um musical infantil. Ok. Ou seja, tu aqui tens conversas sérias e parvas e ordinaronas. Sim. E quando vira, pode ser um musical, por exemplo, sobre animais da selva ou vegetais, e já estás vestido como um brócolo ou como uma vaca. Bom, eu devo dizer-te... A ideia é gira. Desconfio... Curtiste o pitch? Curti o pitch. Foste muito feliz na tua apresentação. Eu acho que em teatro já foi quase tudo feito. Tudo feito. Essa história de revelar os bastidores e depois... Já de certeza já, é peça, já foi, não feito, é? Já foi feito. Agora, essa premissa de haver um bastidor hardcore, digamos assim, conversa entre adultos, e depois à frente a coisa mais... Child. Parece muito interessante. Isso é uma belíssima ideia, João Mazarra. Sim, tiveste ideia. Agora, juntar outra vez estas quatro pessoas, uma vez o sucesso estrondoso foi o Sal... Ainda hoje fala-se do Sal, com muita saudade. Não, às vezes falam do Sal. Não seja assim. Eu fiquei muito desapontado com o Sal, devo dizer. Com os resultados do Sal. Da forma como trataram o Sal. Também. Foste lá, recebeste o teu e... Não recebi. Não. Essa é que é. Ainda me estão a dever. A mim e a todo o elenco. Nós os quatro não recebemos ainda dinheiro nenhum. Não, estou a receber a conta-gotas. Mas isso também não é interessante. Foi uma tentativa que nós tivemos. Nós todos, equipa de elenco, equipa técnica, criativa, de fazer uma coisa com qualidade e engraçada e diferente. Sim, uma ideia original de João Mazar. E original de João Mazar. Sim, a ideia foi tua. Não, a premissa foi tua, não é? Sim. Vamos fazer uma série assim. E depois aquilo não funcionou. Agora com a distância toda, consegues fazer um balanço do Sal, assim, mais objetivo? Eu fiquei muito desapontado, devo dizer. Acho que a culpa foi parcialmente também nossa. Não sinto que a culpa tenha sido nossa. Elenco, não. Não sei, nossa, no, nossa da produção. Acho que aquilo podia ter sido bem editado, mais bem dirigido. Não posso dizer que acho que foi, acima de tudo, acho que foi um projeto de coragem. Acho que foi um projeto de muita coragem. E nos projetos de coragem foi tirarmos. Arrisca-se. Quisemos atravessar o Atlântico com uma canoa. Não tínhamos um barco. Entendes? Não tivemos dinheiro nem meios para construir um barco. Sim senhor, atravessamos o Atlântico em condições e... Espera aí que agora estou a ficar impressionado com a minha metáfora. Ok, mas estou a gostar. Espera aí, estou a ficar impressionado. Tiveste muito bem, puta. Boa, puta. Mas foi de canoa. E fomos de canoa. Sim. Tempestades, perdemos um remo. Depois já chegámos lá um bocado débeis. Depois quando chegamos de canoa, em vez de estar lá os meios todos a dizer, sim senhor, atravessaram de canoa, mas conseguiram e chegaram, os meios estavam de férias, percebes? Estavam um ou dois. Mas a questão é que o público não faz ideia, nem tem que saber, senão nós avisávamos. Este programa era para ter sido feito com um navio, foi feito com uma canoa. Ah, sim, as pessoas não sabem. Certo. As pessoas já vão ver o produto final e depois aquilo funciona ou não funciona. E aquilo não funcionou, então, isso também não foi muito bem tratado pela estação, às tantas, não é? Aquilo não começou a correr como eles queriam e não foi tão promovido como deveria ter sido, e na minha opinião. Sim, claro. E acabou por não resultar também por isso. Pá, fiquei um bocadinho decepcionado. Acho que nós fizemos um bom trabalho, apesar de tudo, nós atores, mas foi uma pequena derrota nossa. Acho eu. O estilo Maluco Beleza continua na moda. Maluco Beleza, beleza.